Oi meninas, tudo bom? Hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre um esmalte. Bem esquisito fazer um vídeo para falar de um esmalte, né? Mas eu achei que esse esmalte merecia uma consideração especial e um vídeo dele, tá? Não ganhei, não, tá, meninas? Eu comprei esse esmalte da Granato. Esse aqui ainda tá lacradinho, porque eu não achei o meu aberto. Mas é o esmalte que eu tô usando, tá? Eu não achei o aberto agora, assim, fácil. Eu sei que eu coloquei em uma das minhas bolsas, mas eu não sei onde tá agora. Então eu trouxe fechado mesmo pra vocês estarem vendo. Ele é um esmalte fortalecedor da Granado, tá? Ele é da coleção Pink. Esse aqui é a cor Areta, que é exatamente essa que eu estou usando. Eu vou deixar a foto no blog. Bom, esse esmalte, né? Como eu disse para vocês, eu comprei, mas na verdade eu comprei assim. Ele veio na minha Glambox do mês passado, tá? E veio junto esse panfletinho falando sobre a Granato. E falando sobre os esmaltes dessa linha Pink, que são esses esmaltes aqui, são várias cores, tá? O que diz sobre esse esmalte? Diz que ele é enriquecido com vitamina E, cálcio e proteína da seda, que ele não contém tolueno, parabeno, cânfora, formaldeído e DBP. Eu não sei muito o que são essas coisas, eu não sou muito dessa área de química assim dos produtos, mas eu sei que o parabeno é um produto que as pessoas está em pesquisa ainda, não se tem nada definido sobre ele, mas que ele poderia causar câncer, né? Então, tudo que é livre de parabeno é melhor. Na opinião, já por via das dúvidas, a gente evita, né? E por que que eu vim falar sobre esse esmalte? Eu já usei vários esmaltes e nunca vim falar de esmalte nenhum, assim, né? Mas porque, meninas, minha unha, ela estava uó, assim. Ela não crescia. Quando ela crescia, ela já quebrava. Assim, crescia um tiquinho, ela já quebrava. Ela estava muito mole, muito, muito, muito mole. E agora, minha unha, ela tá firme, ó. Tá vendo? Ela tá compridinha, ela não tá super grande, mas ela tá compridinha. Eu vou deixar foto também do tamanho da minha unha lá pra vocês. O que aconteceu? Mês passado eu recebi a minha Glambox. Quando eu fiz o vídeo da Glambox, eu não estava com esse esmalte, eu estava com o esmalte que eu recebi da La Mode Bijoux, tá? Só que se vocês repararem, dá pra ver que minha unha tá bem na carne mesmo. Ela tava só o toquinho, assim. Daquele dia em diante, a partir do momento que eu fiz a minha próxima unha, eu comecei a utilizar esse esmalte da Granato. E para fazer um teste de uma maneira correta, assim, eu quis fazer assim, todas as vezes que eu tirava o esmalte, eu passava novamente o mesmo, porque eu não queria utilizar outros produtos para não interferir na minha opinião. E eu tô cansada às vezes de comprar produtos que não funcionam. Ela continua fraca, continua quebradiça. A única época que eu senti uma melhora nela foi logo quando eu comecei a dieta, sem glúten. E eu tava tomando uma vitamina junto, por sinal, uma vitamina extremamente cara. E essa vitamina, junto com toda essa dieta, deu uma fortalecida na minha unha, mas foi assim, meses e já começou a enfraquecer novamente. Foi quando eu parei de tomar a vitamina, a minha unha voltou a ficar fina que nem um papel. E utilizando esse esmalte, eu tô sentindo a minha unha muito firme e muito resistente, assim, não tá quebrando e tá crescendo. Então eu tô muito feliz, eu fiquei muito feliz com isso. E eu achei uma dica legal, porque tem várias cores, tem cores escuras, tem cores claras, sabe? Assim, então tem várias cores mesmo. Se vocês quiserem, eu deixo a foto das cores lá no blog pra vocês. E eu achei que foi um resultado muito bom, muito significativo, porque faz menos de um mês que eu tô usando, porque quando eu recebi, eu fiz o vídeo, tudo, e aí só depois eu comecei a utilizar, então faz um pouco menos de um mês e minha unha tá bem diferente, dá pra sentir nitidamente a diferença da minha unha. E ó, ela tá bem firme, isso tem me deixado muito feliz, ela tá firme, ó, chega a marcar o outro dedo e ela não afunda. Antigamente fazia isso na minha unha já virava e já quebrava. E agora ela tá bem resistente. Então eu achei uma dica legal, falei, ah, vou levar para as meninas, quem sabe elas gostam dessa dica também. Não sei se vocês já usaram, se vocês conhecem, se vocês já usam, deixa o comentário de vocês, é sempre legal para as meninas terem mais de uma opinião.
Mas, na minha opinião, vale muito a pena e eu acredito que eu vou continuar usando por muito tempo esse esmalte, porque realmente foi uma das poucas coisas que fez diferença na minha unha até agora. Tá bom, meninas? Esse vídeo era rapidinho, só pra dar essa diquinha de um fortalecedor que eu achei que realmente funciona pra unha. Se vocês gostaram, não esqueçam de dar um joinha aí pra mim, isso me ajuda muito e me anima muito pra continuar trazendo vídeos e assuntos diferenciados pra vocês. Se você ainda não é inscrita, se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma novidade, para fazer parte aqui do nosso cantinho. É um prazer para mim quando eu vejo uma nova inscrita, um novo inscrito. Eu fico muito feliz, isso me dá também muito mais ânimo, muito mais vontade de continuar vindo e divulgar aqui e compartilhar com vocês o pouco que eu sei e o pouco que eu estou aprendendo junto com vocês. Tá bom, meninas? Agradeço pela companhia, um super beijo e a gente se vê no próximo. Tchau!